Bom dia, meus amigos do Expresso Conservador. Estou estreando hoje esse quadro aqui, esse vídeo pela manhã, para trazer informações para vocês, o que vocês precisam saber para estar bem informado durante o dia, certo? Antes de mais nada, peço que você já deixe seu like aí, ative o sininho se você não é inscrito ainda, se inscreva no canal, ative o sininho para receber as notificações. Compartilhe os vídeos e nos ajude aí, tá certo? Vamos ajudar o canal e vamos ajudar o Brasil. Separei os destaques das notícias que você precisa saber para estar bem informado. Então vamos lá. Direita da Itália tenta trocar o sistema eleitoral proporcional por um modelo majoritário. Atualmente, o partido que recebe mais votos, o candidato que recebe mais votos lá é eleito, o primeiro-ministro e tal. Ele vai tentar formar um governo. Ele precisa de uma maioria, senão são convocadas novas eleições. O que vai acontecer lá, que eles querem mudar, é o quê? O partido que recebeu mais votos, ele já tenha a maioria, já esteja com o governo garantido. O candidato, que vai ser candidato Salvini, quer mudar, por quê? Hoje ele venceria a eleição com 30% a 35%. Mas ele não teria a porcentagem necessária para formar uma maioria, para formar um governo, certo? Então ele precisaria fazer uma coalizão, aí entra partidos de centro, partidos de esquerda, e é o que eles não querem. Putin, eu comecei com notícias internacionais aqui. Putin anunciou a intenção de mudar a Constituição da Rússia e causou o pedido de demissão de todo o governo, inclusive do premier Medvedev, que era o primeiro-ministro lá, que assim, um cargo figurativo nesse caso, porque quem manda mesmo é o Putin, seja ele presidente ou premier, como ele já foi. Ele está demonstrando a intenção dele de se perpetuar no poder, apesar de não falar isso abertamente. Ele não quer falar abertamente isso, mas é a intenção dele, tá certo? Vamos para a próxima notícia. A estação Comandante Ferraz foi inaugurada. A nossa estação lá na Antártida, Comandante Ferraz, foi inaugurada. Foram investidos 100 milhões de dólares, tá? Para reformar, reconstruir a base que havia pegado fogo. Serão 17 laboratórios de diferentes disciplinas com capacidade para até 65 pessoas, dependendo da estação do ano, tá? Esse número vai variar. Dólar comercial vai abrir o dia aí a 4,18. O euro a 4,67. A bolsa ontem teve uma queda de 0,97%, tá? Então são números aí para você ter no seu dia a dia. Uma dica para você que investe aí na bolsa de valores: as ações das lojas Renner, ações do Magazine Luiza, são ótimas opções para você, tá? Brasil na OCDE. Brasil ganha entrando para a OCDE? Sim, ganha e ganha bastante. O que que ele ganha? Primeiro de tudo, para entrar na OCDE tem que se manter o pacto, o compromisso com a democracia e o livre mercado. Isso é um dos requisitos básicos para se entrar na OCDE. Além disso, são obrigados a adotarem medidas com mais transparência administrativa. A administração do Brasil, o governo, vai ter que ser mais transparente, vai ter que ter novas medidas de governabilidade aí. Então vai melhorar bastante, além de ser um selo para o investidor. Aquele cara que quer investir e tem algum receio, o Brasil entrando na OCDE, ele se sente mais seguro, porque o Brasil, para entrar na OCDE, vai ter que cumprir a cartilha que lhe foi passada para ser membro da OCDE. Então, é um seguro a mais para o investidor, o que vai trazer mais investimentos para o Brasil e vai ajudar o Brasil a crescer ainda mais, tá certo? Essas foram as notícias que eu separei aí para o dia de hoje. Não quero fazer vídeos longos, é apenas para que você esteja informado durante o dia. Peço que compartilhem, assistam os nossos outros vídeos, divulguem.
o canal, peçam para os amigos se inscreverem, compartilhem os vídeos e vamos formar uma coisa legal aí para ajudar o Brasil, ajudar o nosso governo, porque aqui nós somos 100% governo. Então, é isso que eu peço para vocês. Tenham um excelente dia e que Deus abençoe o dia de vocês, tá certo? Um grande abraço.